Tava gravando? Tava legal. Eu tava tirando foto. Rodou. No dia que o menino caiu com a 450, eles mandou, foi eu e acudir. Vai, não vai? Chinelo ficou pra trás, ficou tudo pra trás. Foi acudir. Olha lá, eu tava lá, ele caiu aqui também, igual o Fabrício ali. Pegou a Dá pra ver? Ah, dá uma rabicada também, essa forte. Eu quero ver Luiz andando daqui. Ele não anda não, tá sem roupa. Ou senão daqui a pouco eu boto a roupa. Ele tá de short branco. O vaso. Se você cair, você vai ver, irmão. A pessoa, quando ela vai fazer a curva assim, tá assim as duas, ela vai fazer fechadinho aqui, sempre tá fazendo, não é passado. Não. Olha lá. Por dentro entra mais, Mas mais. Não consegue não, cara. A maioria das assim, por fora também, se você vir embalar de entrar, a bicha vai. O Fabrício quase comprou uma Tafis 250. O cara vai. Não é Fabrício não. Entrou de novo lá. O último fica pra lá. Agora você tem que ver aí tudo andando, a cabeça do cara. Desses aí é Cleiton. Cleiton comprou a moto. Acho que é esse aí, ó, de verde, sem essa frente é Cleiton, ó. Quem é que tá naquela moto? É Cleiton, Alan. Ah, um menininho, pô. É Cleiton, agora que eu lembrei. Ele comprou a moto de... Como é o nome dele? Como é o nome do cara lá? Mas dá aula de história? Ah, esqueci o nome do cara. Esqueci o nome do cara. Ó, é ele mesmo, ó. A cabeça coladinha. Tá preparando pra entrar. Agora vai sair. Aqui tá dentro. Olha lá. Vamos sair daqui. Essa moto da Fabrício não tá dando conta mais não, mano. Tá 250 pra ele agora. Ó, passou. A rampa lá tá muito pequena pra esse pular, mas... Ó, passou.
Ó, a rabeta da moto dele tá tremendo. Caiu, ó. Já caiu uns 3 vezes. Depois um fica zoando com a cara do outro, mano. Invocado é isso. Caiu fora, pulou fora. Traçou a rampa. Ó, quando fica perto que é filé, tem que colar as 4 aí. Olha os caras vai clicar a mão. Ó, vai saber. Fábio, isso não solta a mão não, de desgramento? Olha como é que ele entra. Ó. Calma que a rabeta da moto tá Ela esfreia, mas quando esfreia a moto. dá uma... Vai. Vem outro lá, tinha Quer saber quem é lá. o primeiro? Tem de primeiro não, mano. Não, mas quer saber quem tá o primeiro, não. Eu acho que aquele ali, acho que é City, mano. Olha desgramento como é que entrou. Ó, o Fabrício tá com a mão, né? Eu lembro que a moto de maninho. Pode ir, fala rádio com essa moto. Ela fica arranca retinho embaixo, ó. Mano, só dava 2 aceleradas e passava dele. Para 50 cilindradas a mais. A de menina era 400, a dela era 450. Maninho não fazia essa acelerada aqui, cara. Toda hora não, maninho. Ué, a moto não foi fazer isso, a moto empina. Essas outras você pode tolar a mão que ela não... Ó. É doido! O cara passou por fora. Ah, olha lá. Vagabunda, você viu o menino soltando a mão, ela? Desgraçado, mas não valeu, o cara passou por fora, ó. O que tava primeiro tá o último agora. É? Ele soltou a mão, se livrou ali, motor. O pé de pau desgramento jogar a vaca lá pra ver se o pé de pau dá uma baixada. Ah. Ó, sabe o espaço agora lá. Oh. Ó. Caiu. Aí ficou fraca. Ó, o outro é esperto, moço. Quer saber quem é esse, mano? Quer saber quem é esse? Parece Cid, mano. Pra ver se nada passa. Tá parecendo Cid, Alan, esse capacete azul, mano. Capacete azul. Acho que é Cid. Se não é Cid, é Mourinho. Ó, não é mais Mourinho, não. Sei lá, o povo vem. Ah, o outro que roubou lá não tá valendo pra ele. Não fala não, é não. Ó, vai passar na rampa, ó. A moto de Fabrício tá com problema, que ela tá fraca. Olha lá, Saiu. Ela tá com algum problema. essa moto deve estar com o motor todo. Dá pra você botar essa ficha lá. Gabriel, igual o Fabrício, ainda pouco tá postando nesse cidade. É? Eu, né? Falou, 2 continua. Cadê o povo? O povo tá tudo aqui. Daqui dá pra ver melhor, velho. Eu sei. Solta a embreagem, vagabundo.
Olha os caras pararam de andar, mas não é, velho.